novas informações sobre a morte da atriz Daniela Pérez. 12 perfurações perto do coração. Foi das coisas mais chocantes e monstruosas que eu vi na minha vida. O presidente da República havia renunciado, mas o assassinato foi o assunto do dia. O Brasil inteiro parou. Foi muito, muito complicado. Dezenas de pessoas passaram o dia em frente à delegacia da Barra da Tijuca esperando novidades sobre o assassinato de Daniela Pérez. Umas 3 horas da manhã, tocam na minha campainha. Meu pai desce com um papelzinho com as 2 placas anotadas. Pedimos a planilha de saída e entrada de carros. E ele estava com um lápis assim na mão, uma caneta, sei lá, e ele ia passando assim, Cristiano Oliveira, Fábio Assunção. Aí, de repente, ele fez, pá, Guilherme de Pádua. E no dia seguinte, já estava o nome da Paula envolvida na história. Perverso, covarde e cruel.